realest one that's rapping. Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest. Vamos lá aí, galera, aqui ó, correndo no Montillage aqui, correndo diferenciado de bicicleta aqui no Montillage, e ele já tá aqui comigo pra fazer essa brincadeira. E aí, galera, beleza? Vamos que vamos, mano, vamos tentar ganhar essa bagaça aqui. E o Bruno não foi de cruiser, esse vacilão. É óbvio, velho, logo depois, você tá maluco. Eita, cuzão. Beleza. Eita, cuzão, aí ó. Vamos lá. Eita, cuzão. Caralho. Bruno embrasado. Caralho! Pula no... Caralho, me muni de novo, velho. Ah! Aê, aê, aê. Beleza? Dá uma moral lá pro cara. Beleza, vou foram por aqui. Até a próxima. Fui! Ah!